A fogueira está queimando em homenagem a São João. Meu São João, interceda por toda a humanidade, para que a chama do amor seja nossa claridade, com seus raios de esperança, de fé e de confiança, trazendo-nos liberdade. Para formar lindas quadrilhas com diversos personagens, roubando muitos sorrisos por causa das traquinagens, do humor e animação que traz a descontração, dando leveza às bagagens. São muitos protagonistas na espera da alegria de pular o São João num calor que contagia, pertinho de uma fogueira, até levantar poeira, sem lembrar de pandemia.